Nossos protocolos de encriptação IND não são mais seguros. Qualquer contato com WA pode comprometer inadvertidamente operações aliadas ainda mais. Desde já, estamos desconectados. Então, estamos por conta. Sabemos que Taylor procura pelos sobreviventes do projeto confidencial. Sebastian Kruger está fora do mapa. Paradeiro, desconhecido. No entanto, Dr. Salim está vivo e bem no Cairo. Nossos aliados no exército egípcio estão mantendo-o na estação Ramsés, um dos territórios que não foram tomados pela NRC. Ainda está com a gente? Aham, eu só apaguei por um segundo ali. Não é uma má ideia. Acho que trocamos uma situação ruim por outra. É. Ainda bem que não sou o único com sensação de déjà vu. Estamos travando uma batalha perdida. O que Taylor informou ajudou a NRC a mirar em pontos fracos nas defesas do exército egípcio. Estão ganhando território rápido. As baixas civis estão altas. O Cairo está à beira do colapso. Vamos torcer para esse doutor falar logo e nos dar algo útil. Ele vai. Você não se esconde no Cairo, a menos que esteja tentando fugir de alguma coisa. Tenente Khalil? Nos disseram que você viria. Temos o seu prisioneiro. Agradecemos. Isso porque a missão não é exatamente oficial. É bom ver você, Khalil. Esperávamos que trouxessem reforços. Pants, robôs, munição, qualquer coisa. Os recursos do Acordo Winslow foram dispersados com o começo dos recentes vazamentos de informações. Mas nós temos problemas maiores. Tenente! Seu prisioneiro pode ter informações importantes sobre os responsáveis pelos últimos ataques da NRC. Se o apreendermos, poderemos garantir mais assistência para o seu exército. Esse é o jeito educado de dizer que tá foda pra todo mundo. Quer ajuda? Entre na fila. Foi sorte conseguimos chegar ao Dr. Salim antes do avanço da NRC. Aviso a vocês. Pode ser difícil garantir a segurança dele. Relaxa. Só preciso dele um pouco. Eles não estão aptos para os robôs da NRC. Qual é a sua força operacional? Temos menos de 1.000 homens. 12 veículos blindados e um esquadrão de VTOL. Suprimentos em falta. Como vocês estão resistindo? Pode agradecer ao Raul Menendez. O quê? O Raul Menendez era um maníaco hipócrita que achava que podia melhorar o mundo, fudendo com tudo. Após ataques de 2025, nações do Acordo Islam tiveram que acatar a lei de defesa de vantes aliados. A defesa aérea de energia direcionada protege os alvos militares, civis e industriais nas nações aliadas. Os DEAD são o motivo para estarmos aqui. Pode ser, mas eu não agradeceria ao Menendez. Ele era um merda que teve o que mereceu. Estamos preparando o circuito fechado temporário. Os links do AW estão fora do ar, mas dá para se conectar aos nossos sistemas. O doutor está detido na nossa área de interrogatório. Obrigada pela sua cooperação, tenente. Agradecemos.
Não sei nem me importo com quem você é, mas está me detendo sem motivo. E eu exijo falar com o representante legal. Esse sou eu. Sente-se agora. Deixa comigo. Vai dar uma volta. Está bem. Deixa ele continuar. Estes homens aqui, você os conhece? Você os conhece? Não. Bom, eles te conhecem. Ou pelo menos gostariam. Você já se envolveu com uma companhia de biotecnologia chamada Coalescence. Mais especificamente. O projeto confidencial da CIA funcionava no porão. Isso foi há muito tempo. Há uma vida. Ah, é? Bom, o seu passado está voltando à tona. Agora você está em perigo. A NRC está despedaçando o Cairo e estes homens provavelmente queiram a sua morte. Então, como seu representante legal, eu lhe recomendo que coopere com esta investigação. Eu trabalhei como psicoterapeuta comportamental para os pacientes do projeto. E esses pacientes? Em Singapura? Eles eram voluntários? Pelo tom da sua voz, não tenho dúvidas quanto ao que está inferindo. Assim, eu não tenho dúvida de que você já sabe a resposta à sua pergunta. Deixa eu fazer outra. Opa! Hendrix, pare agora! O que há? Na floresta? Congelada! Porra! Talvez a Kane deva rodar um diagnóstico. Escuta, se eu precisar de um exame, talvez eu peça ao doutor. Kane, o que é que nós temos aqui? Forças da NRC convergindo pela cidade. Estão indo para pontos cruciais ao redor da estação. É um ataque total. Vamos para cima deles. Esse é o fim deles. Kane, conecte-nos ao comando do exército egípcio. Ramsés 1-1. O alvo prioritário é o comboio da NRC indo para o ponto de controle leste. Estimativa, 1 minuto. Solicitando todas as unidades de defesa emergenciais para reforçar a posição. Entendido. Vamos precisar do transporte VTOL para levar os veículos para o ponto de controle a tempo. Confirmado. VTOL de suporte a caminho. Temos que correr!
Entre! Posições importantes, como os túneis do metrô sob o ponto de controle, estão prontas para explodir. A detonação é o último recurso. Não viemos lutar na sua guerra, tenente. Queremos o nosso prisioneiro. Se perdemos o ponto de controle oriental, você não terá um prisioneiro. Então, qual era o plano, escoteiro? Usar os lanças-espinhos para derrubar prédios. Vamos usá-los nas vigas do túnel. Mas a parede caiu antes de posicionarmos os veículos. Senhoritas! Desta vez, é para seguir o plano A. Quero soldados posicionados agora! Coloque os soldados naquela parede, disparando fogo na superfície. Fique em cima deles! Kane, vasculhe os arquivos da cidade. Me dê a localização das colunas de sustentação. Eu vou precisar de tempo. Os sistemas estão fora do ar. Estou indo no olho. Não temos tempo. Cuidado! Alguém vai pra cima do veículo. Certo. Achei as colunas do túnel para o sul. Alvo confirmado. Atire, eu te cubro. Detonação confirmada. Mais dois na linha norte. Enviando a você. Entendido. Em posição. Rebels, preparem-se. Me cobre. Tudo certo, vai. Lança armada. Detone agora. Reforços da NRC a 5 minutos. Precisamos andar! Exploda a lança! Mais dois! Pra trás, O inimigo sequestrou nosso...
mais um. Pronto, foi o último. Reforços da NRC a caminho. Estimativa, 1 minuto. Explode isso! Sobe lá, eu te dou cobertura! Merda. Tem um problema! O que foi? Deixa comigo! Detonar agora! Obrigado. Não vou me esquecer disso. Não tem de quê. Podemos voltar o prisioneiro agora? Reforço na Praça Safia!
Acho que não. Palácio Abidin. Estão procurando outro caminho para Ramsés. Defenda a área, tenente. Nos encontraremos na praça. Entendido. Kane, parece que eles estão tentando nos manter longe da estação. Por que fariam isso? Espere, eu acho... Emboscada! Houve uma invasão da estação Ramsés! Kane, você está bem? Era o Taylor. Eles levaram o Dr. Salim. Kane, como o Taylor achou os... Kane! Parece que eles estão tentando nos manter longe da estação. Por que fariam isso? Espere! Eu acho... Emboscada! Houve uma invasão da estação Ramsey! Quem? Você está bem? Era o Taylor. Eles levaram o Dr. Salim. Kane, como o Taylor achou o Salim? Como ele sabia que a gente o tinha? Tem alguma coisa que você não nos disse? Ela está dizendo a verdade, Hendrix. Taylor... É você. Não sei o que está acontecendo. Você sabe. Você sabe de tudo. Você só não sabe ainda. Ken, dá pra fazer um rastreamento? Não é daqui. Estou retornando para o abrigo. Vai ter que achar um caminho. Kane, temos um aliado ferido adiante. Procurando sinais vitais. Tem sinais vitais suficientes pra mim. Avançando. Ei, me ajude com isso. Pronto. Um, dois, três. Ei, mais alguém com vida aí? Aliado, chegando! Cuidado onde pisa. Esta banheira está por um fio. Opa, pera! Cessar fogo! Aliados, acordo Winslow. Ajude, por favor. Droga. Certo. Eu vou te mover. O piloto não resistiu. Não brinca. Vamos, temos que sair.
viajar daqui. Acha uma cobertura. Alguém ajuda esse pobre filho da puta. Jogando granada. Armado com foguetes. Destruindo.
Esse foi o último deles. Aguenta aí. Não temos tempo, vamos! Não. Deixamos algo passar. Passar o quê? Cadê o sistema DEAD? Sistema DEAD fora do ar! Repito! Sistema DEAD fora do ar! Merda! Pra cobertura! Disso, perdemos Ramsés e logo será o resto do Cairo! Kalil, não é tarde demais. Os que fizeram isso são traidores. Eles vão continuar ajudando o inimigo. Nós precisamos revidar. Você nem sabe onde eles estão. Kane, você encontrou o rastreador que botei no Salim? O sinal está estável. Alvo em movimento, 1 quilômetro ao sul de Kebeshet. Entendido. Vejo você no abrigo. Espero que possa confiar em você. Tem um motivo para eu estar sabendo dessa merda de rastreador só agora? O que você e Kane escondem de mim? Você precisa se acalmar, Hendrix. A sua cabeça não tá certa desde que saiu de Singapura. A Kane não decidiu. Fui eu. Temos uma chance. Se acharmos o Salim, achamos o Taylor. Aqui. Estou tendo dúvidas sobre essa missão toda. É, eu entendo. Mas a gente tem um trabalho a fazer. Eu sei. Parece errado. Acorda. Tenho que falar uma coisa com você. Cadê o Hendrix? Está dormindo. Estou rodando uns diagnósticos de ND nele. Posso confiar em você? Posso confiar em você? Que tal eu te contar a verdade? Quando a equipe do Taylor descobriu o projeto confidencial, eles ameaçaram divulgar. A CIA não queria o risco. Eles foram chamados de volta para serem silenciados. O Taylor ainda está falando com a gente, mesmo fora do radar. Como pode ser? Acho que o IND dele está corrompido. É por isso que não podemos rastrear a sua equipe. Mas podemos rastrear o doutor.
Enquanto forças aliadas definem o perímetro como certo, acredita-se que o perímetro...